Salve rapaziada, eu sou o Teco Reis, mano, e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, é o seguinte, mano, como você já deve estar vendo aí no título, hoje é vídeo de game Free Fire, tá ligado, certo? Então é isso, mano, vídeozão de Free Fire hoje, mano, mostrando hoje um pouco sobre a skin lendária nova que tá no jogo da Iniciativa Cobra, mano. Se você não pegou ainda, corre lá pegar, mano, porque a roupa é deles, irmão. Vou mostrar pra vocês com mais detalhes, mas antes de a gente ir pro vídeo, já vou pedir pra você ir se inscrevendo no canal pra ajudar a gente a chegar a 100 mil inscritos, meu irmão. 100 mil. Isso mesmo que você tá ouvindo. 100 mil, meu irmão. Então, bora. Se inscreve aí, deixa o like nesse vídeo e já entra aqui, ó. Instagramzinho tá aparecendo. E me segue lá também, tá ligado? Lá você tem as melhores novidades. É nóis. Bora pro jogo. Bom, é isso aí, rapaziada, já estamos aqui no jogo, mano, e ó, dá uma olhada aí na roupona que eu tô, mas não é essa, mano, a roupa que eu tô falando pra vocês é essa aqui, ó, skin lendária. Isso é uma skin lendária, meu parceiro, ó, olha que bagulho louco, mano, essa cobra saindo das costas dele, entrando no peito, e tá vendo que ele tá mudando de cor? Claro que ele não muda de cor automático, né, mas temos a opção de poder tá trocando a cor dele, do personagem inteiro, mano, você pode colocar o tênis de uma cor, o tênis de outra, e por aí vai, mano, ó, quer ver? Aqui troca o conjunto inteiro. Temos a cor roxa, que é nervosa, azul, amarelo e a vermelha. Mano, as cores são de acordo com sua patente. É, eu não sei te informar exatamente qual que são as cores que até vai, mas eu creio que a azul é platina, amarelo deve ser ouro e vermelho deve ser uma patente mais baixa. E o roxo, com certeza, é Dima. Eu não cheguei a Dima ainda, então eu não tenho liberado. Eu vou... Vamos ali equipar ela. Só vir aqui... Colocar a cabeça. Aí, tô equipado, tá vendo? Eu só não tenho a cor roxa, mano. Desbloqueei a cor de acordo com sua patente. Então, vou jogar com o vermelhinho, que é a cor que eu gosto. Fica por ele, fica bem legalzão. Ó que na hora, mano. Com essa sniper na mão, com a mariposa. Esquece. Mano, não foi muito difícil eu pegar. Eu acabei gastando 1.500 dima pra poder tá pegando essa skin. Quer dizer, é bastante, né? Mas eu achei que gastaria mais, até que foi de boa. E ó, quando você acaba de pegar sua fantasia, né? Sua roupa, sua skin, você ganha duas dancinhas, que é essa. Essa dancinha, rapaziada, ela é muito massa, porque quando você tá no grupo com seus amigos, tá as quatro pessoas juntas ali, se você coloca essa dança, você faz todo mundo dançar automaticamente. Então é muito top. E tem essa aqui. Olha que louco, mano. Tá maluco? Agora esquece, no lobby o pai vai ser o brabo. Bora começar esse jogo, pra ver se a gente amassa uns caras. Isso aí, rapaziada. Começou o jogo, tamo aqui na... Ixi, eu não sou muito fã dessa fase aqui não, hein? Mas não tem problema não. Vamos cair na onde? Vamos cair lá no lugar dos corruptos lá. Bora. Olha que da hora que tá descendo, rapaziada. Ele solta tipo uma fumaça das mãos, mano. O bagulho desce tonicamente. E a cobra passando no pescoço. É bagulho louco, irmão. Bagulho louco. Doideira. Já confesso que faz muito tempo que eu não jogo esse modo Royale, assim, né? Que é você contra as pessoas. Morreu, já era. Partida ranqueada aqui. Geralmente eu tô jogando só contra squad. Eu dei uma paradinha de jogar isso aqui. Mas bora que bora, vamos ver o que, que vai dar. Não pode trombar um carinha bom já de uma vez, senão já era, né? Vamos ver o que tem de bom aqui. Eu diminuí meu botão de correr, viado, mas ficou ruim, hein? Nossa, toda hora eu me enrosco. Tá ligado? Não consigo apertar o botão. Olha a mochilona 2. Esquece. Ó, tiroteio, rolando solto. Olha um dadinho, caralho. Aí sim, hein, pai. Vamos trocar essa fama por alguma coisa. Ó, gelinho. Esquece, vamos dar uma olhada aqui na janela. Como é que tá o ambiente? Ó, pai, os caras tá ali no fim, bora. Já vou com a arma na mão já, pá. Capacetão 3, brabo. Puxa a mira aí, rapaz. Ah, moleque. Já foi um pro abate, toma. Vamos trocar essa famosa aqui por outra arma, viado. Vai SKS mesmo. Tem mais um, hein? Pra ele tá atirando ali, certeza que tinha mais um. É bem provável que ele tenha matado. Eu sou cagão, viado. Eu jogo bem na... Olha lá, olha lá, olha lá. Nossa, eu tô com o token. Se liga agora o tanto de item que vai vir. Ah, duro que eu já tinha tudo, viado. Vai, bosta nenhuma. Eu peguei essa MP5 aqui. Vamos jogar de... AK é top, hein? Gosto de jogar de AK. Só,
Só não sou bom. No emulador eu sou melhor. KK. Só que, tá ligado, né? Emulador, o pai já falou pra vocês nos vídeos passados. Não consigo jogar no emulador, mano. Computador buga. Tô achando que alguém já foi pra fita aqui dentro, hein? Tô achando não, tenho certeza. Olha lá, olha lá, olha lá, vai subir. Ah, moleque doido. Por essa ele nem esperava. Tá vindo outro, tá vindo outro. Tá vindo outro, tropa. Ah, moleque doido. Deu nem chance. Ó, nem preciso usar vida, não. Quantos que já foi? Três. Segue o líder, segue o líder. Nossa, piá, tava sem colete. Dedo que. Molecão tentou correr. Já tomou logo, foi a parte dele. Olha lá, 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 lá. Ah, moleque. Esquece. Já vou bater de frente. Sacada cá. Nossa, dá nem chance pro adversário. Mano, eu não sei se esse bagulho é boot, não. Tá na ranqueada. Vocês viu? Se for boot. Não sei, mas que era ruinzinho, era, hein, pai. Mas segue o líder. 4 kills. Vamos ver se a gente consegue chegar pelo menos entre os 10 primeiros, né? Já temos 23 vivos. Opa, paredinha de gel. Ó o coletão. Boa, pai. Vamos que vamos, vamos que vamos. Marcha no progresso. Ó lá, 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 pai. Peitão mesmo, peitão. O importante é matar. Chama. Quem tem dessa comigo não, irmão. É, mata só de capa. É, não sou profissional, caramba. O negócio é matar. Você matou o cara, tá bom. Não importa a maneira. Chama, dadinho. Delis. Depois já vou rodar tudo lá naquele bagulho. Eu tô falando, toda hora eu erro o botão, mano. Tem que alterar isso aí. Será que vira alterar agora? Vou alterar agora. Controle, Zud. Aumentadinho aqui, ó. Acho que agora eu não erro mais, hein, pai. Ah, esquece. Olha o tamanho. Tá doido? Você tá doido. Carro. Eu não quero saber de carrinho, não. Quero saber de gente. Olha no gato. Aí, tropa. 18 vivo, hein? 18 vivo. 17, na verdade, né? Que 18 eles contam comigo. Chama que chama. Tamo aqui em Brasília. Safe tá em nós. Opa, bora lá, bora lá. Tá tendo tiroteio ali em cima. Ó. É isso mesmo que eu tô vendo? Tá vendo ali, né, pai? Cara ali na frente. Nossa! Lindo! Capa! Sem chance para o adversário. É, tropa, tem hora que não é certa, pai. Toma, deu nem chance. Foi pegar item, já tomou a parte. Se liga, menor. Tem nada de que presta aqui nesse bagulho. Ah, mano, moleque. Já somos 7 eliminados. E o pai segue online. Ai, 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 ai. Onde ele tá? Onde que ele tá? Onde que ele tá? Toma! Não sei se foi ele que atirou, mas tomou a parte dele. Tá maluco? Acertar tiro em mim, parceiro. Mas eu acho que não foi ele, mano. Era um cara que tava com alguma sniper, alguma coisinha, tá ligado? E ó, não quero ver ninguém comentando aí que eu sou peitão, não, hein? Senão eu já vou chamar pro X1 já. O negócio é X1, mas mata. Tá ligado? Será que a gente consegue chegar em 10 kills, mano? 10 kills então. 10 killzinho. Brabíssimo. Vamos que vamos. Rumo aos 10 kills. Consigo achar um colete 3, tropa. Aí fode, hein? Daqui a pouco tromba aqueles malucos. Tem uns caras que é monstro, viado. Não tem como negar. Tem uns caras que não tem conversa. Daí que acha é só um napinha. Tei! Já era. Tem muita gente que joga emulador também, né? Então. Vocês estão ligados que emulador é mais fácil, né, mano? É, parecia que tinha alguém correndo atrás de mim. Ó, o outro tinha um MP40 só. Morreu que não deu nem tempo de pegar nada. É triste isso, hein, mano? Quando você morre e não consegue pegar um item, tá ligado? Nossa senhora. Opa, não deu? Será que tem algum dadinho aqui? Algum dadinho ou algum pilantra? Ih, spray!
ser spraynado. Olha o dadinho aqui, velho. E eu atrás do Agrio ali na minha frente, esquece. Você não precisa nem pegar mais item, mano. Se eu arrumasse só um coletinho 3, tá ligado? Coletinho 3, o pai ia ficar bala. Mano, a zona tá ficando bem curta. Tem 3 vivos, viado. Você tá se brincando comigo. Nossa, vamos trombar esses caras, pegar primeiro. Será que a gente consegue? Vamos que vamos, tropa. Nossa, pegar primeiro eu mitei. E a zona tá bem grande ainda, mano. Isso que é foda. Olha o cara aqui, viado. Ah, ideia do quê? Ó! Oh! Buscou o capa. Cara, essa foi bonita, hein? Nossa. Vazei, molecão. Deixa ele vir, eu tenho certeza que ele vai pegar. Ah, filho da puta. Não vai chegar os tiros. Ah, moleque, escapei por Deus. Nossa, se eu morro pra esse cara ia ficar bravo, hein. Será que ele vai vir? Nossa, ele podia vir, né, mano. Ia ser muito legal. Carai, tropa, quase morri. Você tá louco. De longe assim eu não sou bom, mano. Caraca, viado. Olha a minha vida. Como é que eu vou fazer pra pegar esse cara? Tá muito longe, eu não sou. Eu sou ruim. Tem que ficar, tá ligado? Tem aqueles caras que ficam mirando e atirando. Eu não tenho essa malícia. Carai, tropa. Mó medo do cara chegar aqui pelas minhas costas e pegar eu. Se vir, fudeu, tá ligado, né? Ele vai ficar lá até quanto tempo? Eu não. Boa, moleque. Boa, moleque. Chama na vida, chama na vida. Vai, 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 Scott. Nossa, errei todos os tiros, viado. Ah, mas tá bom, tá bom, tá bom. Posição que a gente chegou? Vamos voltar aqui. Caralho, família, tá prata 2. Ó, foi quase prata 3. Fazemos quantos? Terceiro lugar, matando 8 inimigos. Ah, mas foi bom, mano. Foi bom, foi bom, foi bom. Foi até mais do que eu esperava. Desesperei ali com o cara ali, mas foi da hora, foi da hora. Mas é isso, rapaziada. O vídeo é esse. Eu queria. Opa! Queria demonstrar pra vocês mais mesmo um pouco da roupa. Falar um pouco sobre. Jogar uma partidinha aí pra vocês verem de qual é que é da roupa, mano. E é isso, mano. Vou deixando esse vídeo por aqui se você gostou. Gosta de jogo de Free Fire, mano, deixa muito like, se inscreve no canal e tamo junto. Valeu, é nóis e fui. Dá tchau aí, ô. Junte-se ao combate. Cristiano. E seja uma lenda. Manda um tchau aí. Tá maluco? É tchau, parceiro. Junte-se ao combate. Aí. Quero te pegar.